Boa tarde. Nós estamos aqui com mais um webinário do Departamento de Clínica Médica, que ele tem total apoio da Faculdade de Ciências Médicas e da Unicamp. Nós estamos com o tema Almoço com ECG. Hoje nós falaremos das alterações isquêmicas que o eletrocardiograma consegue perceber. Novamente teremos o professor Fernando Pisa. Hoje teremos como convidado o residente da cardiologia, Augusto, e nós teremos uma interação bem legal entre as alterações que você pode perceber o eletrocardiograma e a capacidade fantástica desse método de apontar alterações isquêmicas em qualquer serviço de qualquer tamanho, uma ferramenta indispensável. Então, boa tarde, eu, Fernando Pisa, nosso professor, e vamos começar. Boa tarde, professor Zé Roberto. Boa tarde, Augusto. Tudo bem? Bom, então eu vou falar sobre o eletrocardiograma na cardiopatia isquêmica. Eu não tenho nenhum conflito de interesse. E para iniciar essa aula, eu queria propor uma pergunta que eu espero que seja respondida ao longo da aula, né? Esse diapositivo não vai ser repetido ao longo da aula, mas... quais traçados, né, quais sinais eletrocardiográficos que a gente vê nesse slide podem ocorrer na cardiopatia isquêmica, né? Então a gente observa aqui vários traçados indo do normal até para um ritmo aqui de fibrilação ventricular, de parada cardíaca, né? Então, na verdade, o tema o tema que eu vou abordar, né, o eletrocardiograma na cardiopatia isquêmica, ele é bastante amplo, né? E ele vai desde alterações na fase aguda do infarto, né, da síndrome coronariana aguda, até alterações já de uma cardiopatia mais avançada ou de complicações do infarto, né, complicações dessa doença. Eu também gostaria de frisar que a minha aula está longe de ser uma aula sobre infarto, né, é um tema muito complexo, muito amplo. Talvez isso demandasse aí vários webinários para a gente discutir, mesmo assim a gente não esgotaria o tema. E também está longe, né, eu não tenho a pretensão aqui de esgotar toda a complexidade do eletrocardiograma na cardiopatia isquêmica. Mas eu tive o cuidado de selecionar alguns tópicos que eu acho importantes e imprescindíveis que o aluno saiba, né, o aluno de medicina, de enfermagem, o biomédico, né, que ele tenha pelo menos algum contato com isso, e que os residentes de clínica e cardiologia devem saber, né? Então, na verdade, a cardiopatia isquêmica, ela é um conjunto de diversas síndromes clínicas, né, diversas apresentações clínicas. Então, nós temos as síndromes coronarianas agudas, a gente pode representar nesse belo desenho, o desenho clássico, né, do Netter, em que o paciente tem lá uma dor torácica, né? A dor tem as suas características, que eu não vou aqui elencar. E geralmente, quando a gente pensa em infarto, a gente pensa em obstrução da luz coronariana, levando a uma interrupção do fluxo de sangue por uma região do coração, que sofre inicialmente uma redução da perfusão, que resulta em queda da oxigenação tecidual, isquemia, e posteriormente, infarto, né, e necrose celular, né? Então, essa apresentação clínica, né, essa síndrome, ela pode ser dividida em dois subgrupos que tem o eletro como principal diferencial, né? Então, são aquelas síndromes que envolvem um infradesnivelamento do segmento ST, né? Então, são as síndromes coronárias agudas sem supra de ST e aquelas com supradesnivelamento, as síndromes com supra de ST. Existem outras síndromes, né? Angina instável crônica, isquemia miocárdica silenciosa, morte súbita, miocardiopatia dilatada, que pode ser uma evolução do estágio final da cardiopatia isquêmica, né? Então eu vou abordar especialmente essa síndrome aguda, né? Que é aquela que o aluno não pode errar. A gente tem que saber porque é o momento que você tem para salvar a vida da pessoa e evitar, às vezes, que ele evolua uma forma dilatada, né, uma forma de doença mais grave. A gente tem que levar em conta que existe um mecanismo muito complexo de autorregulação coronariana,
para que você mantenha a perfusão miocárdica, né? E a perfusão miocárdica não depende apenas das artérias epicárdicas, ela depende também das pré-arteríolas, arteríolas e capilares. Né? Existe a doença microvascular coronariana que apresenta também a sua complexidade clínica, né? E basicamente, a minha aula vai se frisar naqueles eventos que sucedem uma obstrução das coronárias epicárdicas. Né? Então, essas alterações são chamadas de cascata isquêmica. Elas envolvem, então, uma isquemia que inicialmente ocorre no subendocárdio, na região subendocárdica, né? É a primeira região a sofrer isquemia, já que as artérias elas penetram do epicárdio para o endocárdio, né? A seguir, se essa isquemia persiste, você tem a lesão definitiva celular, chamado infarto. Né? Quando existe uma obstrução coronariana completa, esse infarto ele passa a ser transmural e, por fim, necrose. Então, essa evolução fisiopatológica, né? Essa evolução patológica que leva ao infarto a partir de uma obstrução epicárdica, ele é acompanhada de sintomas, né? Então, o indivíduo, após a obstrução, ele deixa de ser assintomático, passa a ter sintomas, né? Isso ocorre numa variável de poucos minutos, e a partir daí, ele passa a ter, então, alterações eletrocardiográficas que evoluem, né? De uma maneira conhecida, já clássica, né? Eu também gostaria de lembrar que muito do conhecimento que existe em eletrocardiografia nessa área, ele se deve a experimentos com animais, em que a obstrução ela é provocada. Então, é um conhecimento que vem evoluindo desde que o eletro foi descrito, né, quase há mais de um século atrás, né? Mas são alterações que ainda estão em processo de aprendizado. Bom, o diagnóstico da síndrome coronariana, ele é um pouco complexo e não depende só do eletro, né? Obviamente, o eletrocardiograma é um exame subsidiário, né? E como em qualquer outra síndrome, a caracterização clínica é importante. Então, existem critérios para você definir, né, se o tipo de dor é um tipo de dor que está relacionado à isquemia miocárdica, né, uma suspeita de infarto. Então, aqui no exemplo, uma dor empontada, ela tem uma chance pequena de ser relacionada a um infarto, né? Mas uma dor mais ampla, que irradia para a mandíbula, que irradia para a região dorsal, ela passa a ter uma chance maior de ter relação com o infarto, assim como quando o indivíduo sofre, né, uma parada cardíaca por uma fibrilação ventricular, uma taquicardia ventricular, uma arritmia grave, né? Então, às vezes, a apresentação é morte súbita, né? Da mesma maneira que existem gradações em relação à queixa clínica, existem também gradações em relação ao eletro que indicam, né, se realmente está havendo isquemia coronariana. Outros marcadores, né, então os marcadores de necrose das células miocárdicas, como a troponina, que é o que se usa mais hoje em dia, elas também indicam lesão definitiva, também indicam lesão miocárdica. E a partir de todos esses achados é que se faz o diagnóstico da síndrome. Então, o eletro, é importante frisar, ele é apenas uma parte da ferramenta diagnóstica. Mas ele é muito importante, né? Aqui nas diretrizes de síndromes coronárias crônicas, né? Então, angina crônica, o eletro é recomendado para avaliação de pacientes com dor torácica, né? Na avaliação de pacientes que sofrem um infarto agudo, né, que se apresentam com a síndrome coronariana aguda, o eletro também tem um nível de recomendação bastante elevado, né, um nível de recomendação classe 1, e deve ser feito rapidamente. Olha, indica aqui, olha, um atraso máximo para que você faça o eletro em 10 minutos, mas não só isso, né, ele tem que ser interpretado, né, então não basta pedir para o técnico, né, ir lá e fazer o eletro, né, não basta pegar o aparelho lá e aplicar o eletro, mas você tem que interpretar. Isso deve ser feito rapidamente. Por quê? Uma vez que você faz o diagnóstico, você tem a chance de atuar mais precocemente e evitar as complicações. Então, para
dar seguimento ao assunto, eu queria voltar um pouquinho em algumas referências do eletro normal, né? Então, a primeira referência se refere ao segmento ST. Então, o segmento ST, ele é a fase inicial da reprodução ventricular, né? Então, ele compreende esse segmento que vai do final do QRS, então aonde a onda S acaba, né? Esse ponto é chamado de ponto J, até o final da onda T, né? Então, em geral, o segmento ST ele é isoelétrico, ou seja, ele começa numa linha isoelétrica, né? Essa linha é marcada pelo intervalo PR e acaba numa linha isoelétrica chamada intervalo T de tatu, P de pato, né? Em referência à onda T e à onda P. Pequenos desnivelamentos eles podem ser normais, mas uma morfologia em abóboda indica patologia, né? Então, assim, a gente começa a aula lembrando desses pontos, né? O ponto J, então, é sempre importante que a gente tenha em mente e localize o ponto J. Outra referência ao eletronormal é a onda T, né? A onda T se refere à repolarização dos ventrículos e ela normalmente se inscreve no eletro como uma onda positiva, aonde o QRS é positivo. Exceto em V1 e V2, em que a onda T ela é negativa, ela é positiva, enquanto o QRS é negativo. A gente não mede a duração da onda T, né? Não existe um valor de normalidade para a onda T. Na verdade, o início da onda T é de difícil precisão, né? Mas a gente usa, na verdade, para medir isso, o intervalo QT, né? Em geral, ela tem uma amplitude de até 6 milímetros, né? 6 milivolts, e a amplitude ela vai aumentando, né? Nas derivações precordiais, à medida que você aumenta a amplitude da onda R, né? A amplitude do QRS. Em geral, ela tem uma morfologia bastante característica, ela é arredondada, ela é assimétrica, né? Então a fase inicial, a fase ascendente, ela é mais lenta do que a fase descendente, né? Então a que desce mais rápido do que a que sobe. Então é importante ter em mente essa morfologia, né? E sempre ter em mente a localização do ponto J, né? Aqui eu coloquei uma barra em 60 milissegundos após o ponto J, ou seja, um pouco mais do que um quadradinho, porque às vezes a identificação do final da onda S ela é um pouco difícil. Então, aonde a gente acha que a onda S termina, se você não tem precisão de onde ela termina, você pode analisar o ponto J até essa referência de 60 milissegundos, né? E aí eu marquei a linha isoelétrica, né? Lembrando que a linha isoelétrica ideal é medida, né, na onde acaba a onda P, né? Então no intervalo PR aqui, tá? E finalmente a onda Q, né? A onda Q ela ocorre nas derivações que leem a parede esquerda do coração, então D1, AVL, V5 e V6, né? Ela ocorre em situações fisiológicas e aí a duração dela é pequena, né? Menor do que um quadradinho do papel milimetrado do eletrocardiograma. E ondas P maiores do que 40, ou que tem uma amplitude que corresponde a um terço, né, do QRS total, né, da maior onda do QRS, são chamadas ondas Q patológicas, né? E não é normal a gente encontrar ondas Q nas derivações V1 e V2. Então, eu coloquei aqui do lado o eletro de uma paciente que teve um infarto anterior, um infarto inferior antigo, aqui D3, né? Em que a gente vê aqui uma onda T que chama atenção, ela tem uma duração aumentada e uma amplitude, né? Embora pareça pequena, mas em relação ao QRS total, ela tem uma amplitude de quase metade do QRS. Então, essa é uma onda Q patológica. Bom, a gente classifica, então, as síndromes coronarianas de várias maneiras, existem várias classificações, né? Então, uma delas é baseada no achado eletrocardiográfico, como eu já falei, né? O infarto com supra de ST ou o infarto sem supra de ST. Então, a síndrome coronariana aguda com supra e sem supra. Existe uma classificação antiga que a gente não usa mais atualmente, infarto Q, infarto não Q, porque ela é pouco precisa, na verdade. Os infartos com supra podem não evoluir com onda Q, né? Eles eram chamados outrora como infarto Q, e os infartos sem supra também podem evoluir para o aparecimento de onda Q,
que se refere, na verdade, a uma área de necrose, né? Uma cicatriz, uma área onde você teve uma morte celular na parede cardíaca, na parede, né, transmural, né? Da mesma maneira, alguns infartos com supras, eles podem não evoluir com onda Q. Então, a gente não usa essa classificação atualmente. É bom saber que isso existe, né? Mas ela não tem significado prático, né? Um infarto também pode ser dividido em infarto agudo, subagudo ou infarto antigo. Então, não há uma definição temporal em relação a isso. Mas eu diria que o infarto agudo é aquele infarto que você acabou de fazer o diagnóstico, que você está tratando o paciente, né? O infarto antigo é aquele que já tem lá semanas ou meses de infarto e você já, né, ou você tratou um infarto agudo e evoluiu com uma reperfusão parcial, né, ou é um paciente que já chegou com a lesão fora da janela terapêutica para você tratar, né, e evoluiu com necrose transmural, então ele apresenta um infarto antigo. É possível você classificar também um infarto de acordo com um segmento do coração que sofreu a lesão. Então é possível que você indique a parede do infarto que sofreu, a parede do coração que sofreu o infarto, né? E, eventualmente, você pode até inferir qual é a artéria coronária culpada, né? Qual o local de obstrução que foi culpado pelo infarto, tá? Então, aqui, duas classificações que são práticas, na verdade, porque se referem um pouco à conduta, né? Elas ajudam a gente a definir a conduta imediata. Então, é importante a gente saber, né, que os infartos com supra, né, síndrome coronária com supra, elas ocorrem, em geral, por uma obstrução completa da artéria coronária epicárdica. Você tem uma lesão transmural e o principal achado na fase aguda é a elevação do segmento ST, né? Então, lembra que eu coloquei aqui a linha isoelétrica, que é medida na linha de base, onde se inscreve o intervalo PR, e quando você tem uma elevação do ponto J em relação a essa linha de base, isso é chamado de supradesnivelamento, né? Existem alguns critérios para você dizer que aquele supra de ST se refere ao infarto. Então, ela, em geral, ela demora para acontecer, porque a lesão miocárdica definitiva ela demora algumas horas para acontecer. E ela pode persistir, né, para o resto da vida no paciente. Assim como a inversão de onda T, né? As ondas T, elas podem ficar, se inscrever de maneira negativa, onde antes eram positivas, ou vice-versa, elas podem se inscrever de maneira positiva, onde antes eram negativas, e essa é uma alteração que costuma acontecer de horas, mas persistir por vários anos. Então é importante lembrar dessa sequência temporal, porque isso vai ajudar a gente a interpretar alguns traçados mais para frente. Bom, um outro conceito importante é a gente tentar relacionar a posição padrão dos eletrodos do eletrocardiograma em relação à posição anatômica do coração na caixa torácica. Então, lembrando, né, o eletrocardiograma ele tem 12 derivações, mas ele tem 10 eletrodos, né? Então, quando a gente vai fazer um exame, né, um eletrocardiograma num paciente, a gente coloca derivações que correspondem aos membros superiores, né? Braço direito, braço esquerdo, derivações que correspondem aos membros inferiores e as derivações pré-cordiais, né? V1, V2, V3 até V6. Então essa seria a posição padrão. A gente tem que lembrar, especialmente quando a gente analisa as derivações pré-cordiais, que o ventrículo direito, na verdade, ele está mais à direita, mas também mais anterior em relação ao ventrículo esquerdo. O ventrículo esquerdo ele é posterior na caixa torácica. Então, existem derivações que leem melhor a porção septal do ventrículo esquerdo, as porções laterais, as porções posteriores, né? E vocês vão ver daqui a pouquinho, no próximo diapositivo, mas é possível que a gente amplifique as derivações, pré-cordiais, colocando mais eletrodos ao longo da parede torácica, para que você consiga ver a parede posterior, para que você consiga ver o ventrículo direito. Então, dependendo de onde se observa a alteração eletrocardiográfica, em quais derivações a gente vai
encontrá-las, é possível a gente definir qual segmento que está sofrendo isquemia, né? Qual segmento que está sofrendo infarto. Então, a parede inferior, a parede anterior. Então, é importante lembrar desse desenho para que a gente possa definir qual a localização do infarto em relação à parede, né? Outra informação também que eu vou comentar brevemente, nós temos duas artérias coronárias, né? A coronária direita e a coronária esquerda. A coronária esquerda, ela se bifurca rapidamente em dois ramos principais. Então, um ramo chamado de descendente anterior. Esse ramo, ele vai perfundir toda a parede septal até o ápice, né? Boa parte da parede anterior. O outro ramo da coronária esquerda é chamado de ramo circunflexo. Ele é responsável pela irrigação de parte da parede anterior e parte da parede lateral e lateral alta aqui, né? Já a coronária direita, na maioria das pessoas, ela irriga o ventrículo direito, né? E ela emite um ramo chamado descendente posterior, que vai lá para trás e irriga parte da parede inferior, né? Então, a parede inferior, ela recebe dupla irrigação, né? Dependendo de qual artéria domina, né? Se você tem uma coronária direita que emite um ramo que perfunde mais a parede inferior, ou essa perfusão é mais frequentemente feita pela circunflexa, né? Você tem, portanto, duas fontes de irrigação para a parede inferior, né? Uma proveniente da coronária direita, uma proveniente da artéria circunflexa. Existem outras variações anatômicas que são mais raras, mas essas seriam as principais. Então, em relação à posição dos eletrodos, né, eu comentei que é possível a gente analisar o que a gente chama de áreas anátomo-elétricas através da posição dos eletrodos, né? Então, as derivações que leem a parede inferior, D2, D3 e AF, em geral, elas estão relacionadas a observar, elas permitem a observação de lesões isquêmicas na parede inferior do coração. Já aquelas derivações relacionadas à parede anterior, V1, V2, V3, V4, V5 e V6, elas leem a maior parte da parede anterior do ventrículo esquerdo e a região septal. A parede posterior, como eu já disse anteriormente, ela não é visível do ponto de vista eletrocardiográfico através das derivações standard, das derivações com um padrão normal. Então, quando existe a suspeita de um infarto da parede posterior, você deve utilizar a mão de outros eletrodos que seriam posicionados na continuidade de V6 em direção à parede posterior do tórax. O mesmo raciocínio serve para infarto de ventrículo direito, em que é possível você colocar eletrodos na borda external direita, né, chamado de V3R, R de right, V4R, V4 direito, né? Que seria um espelho em relação a V3 e V4 aqui. Eles vão te dar a informação da parede, de um possível infarto de ventrículo direito. E a VR é uma derivação que sempre foi excluída da análise eletrocardiográfica de um paciente com síndrome coronariana aguda. Mas a gente sabe hoje em dia que um supra de AVR, um supra desnivelamento de AVR, uma corrente de lesão de AVR, pode significar uma oclusão do ramo bem proximal aqui do tronco da coronária esquerda, da artéria descendente anterior. Então, alterações isquêmicas em AVR não devem ser desprezadas. Por lembrar dessa observação. Então, de novo, para a gente frisar o conceito, né? Em relação às áreas anatomoelétricas, quando a gente analisa a parede lateral do ventrículo esquerdo, né, numa visão anterior ou posterior, a gente está falando das derivações D1, AVL, V5 e V6 que leem a parede lateral. A parede anteroceptal, ela pode ser observada através das derivações V1 e V2, que estão realmente posicionadas nessa região, né, numa região bem próxima da projeção da parede anteroceptal. A parede anteroapical, ela é bem visível através de V3 e V4, e a parede inferior em D2, D3 e AVF. Lembrar, então,
das alterações isquêmicas que podem ocorrer em AVR e o significado delas em relação à possibilidade de um comprometimento grave da coronária esquerda na sua porção mais proximal. E lembrar também que o ventrículo direito e a parede posterior devem ser procurados quando há suspeita clínica, né? Então, alguns conceitos sobre a localização anatômica do infarto, né? O infarto com supra, ele, em geral, ele tem relação com o segmento anatômico. O infarto sem supra, em que você tem infradesenhamento de ST, ondas T invertidas, elas podem não ocorrer de maneira a haver uma correlação com a área cometida. Então, você pode ter uma isquemia inferior e você pode ter alterações do eletrocardiograma que não correspondem àquela parede. Então, não há uma relação clara entre as alterações eletrocardiográficas e a parede. Os infartos não agudos, os infartos subagudos ou antigos, que evoluem com onda Q, também a presença da onda Q pode não ter relação com o segmento anatômico. Então, é importante ter esse conceito, né? Às vezes o paciente tem ondas Q, mas que não se referem a um segmento infartado, né? Um segmento necrosado, né? De fato. E lembrar das alterações recíprocas, né? Então, o que seria isso? Mudanças no eletro em projeções opostas às da parede acometida. Então, eu vou falar disso já já. Então, vamos em relação ao primeiro item, né? Um infarto com supra, né? Como esse aqui. Ele, em geral, existe uma relação entre as derivações onde se observa o supra de ST e o segmento anatômico. Então, nesse traçado, eu posso observar aqui um supra-desenvolvimento do segmento ST, né? Bem marcado aqui nas derivações D2, D3 e AVF. Né? O ponto J se desviou lá para cima em relação à linha isoelétrica. Né? Então é um supra-desenvolvimento bem importante que ocorre nas derivações que leem a parede inferior, D2, D3, AVF, mas é possível a gente olhar outros locais acometidos, né? Então, por exemplo, eu queria chamar a atenção, desculpa, para um infra-desenvolvimento que ocorre aqui em AVL, né? Então o AVL ele se projeta lá para a região para o quadrante superior esquerdo do tórax, né? E isso, na verdade, é a tal da alteração recíproca, né? Mas lembrar, então, que, em geral, quando você tem um supra de ST, né, onde você vê o supra, né, nas elevações em que o supra é visível, existe relação com o segmento anatômico. Bom, nos infartos que evoluem sem supra de ST, as ondas T invertidas, elas não necessariamente têm relação com a área acometida. A gente pode ver aqui um eletro de um paciente que teve um infarto antigo, né? A gente pode observar aqui uma onda Q nas derivações inferiores, né? D2 e 3 AVF. Você não tem onda R, então a primeira onda negativa do QRS é a onda Q, é uma onda Q bem ampla, né? E a gente pode observar aqui em V5 e V6, derivações que leem a parede lateral, a gente observa que ondas T negativas, então não, nem sempre existe relação entre a alteração, né, entre as ondas Ts e a presença de ondas Qs em relação à parede acometida. Então aqui eu posso observar uma onda Q inferior e uma onda T negativa nas derivações que leem a parede lateral, mas o que não significa que você tenha realmente necrose ou isquemia na parede lateral. Tá? Existem algumas exceções, né? Então esse traçado é um relato de caso bastante interessante, chamada síndrome de Wellens, né? Em que você tem uma onda T negativa aqui de V2, V3, V4, e a observação dessas ondas, especialmente ondas T negativas de V1 a V3, ela também pode indicar uma lesão grave da artéria descendente anterior, né, do ramo proximal da coronária esquerda, e é um paciente de alto risco, ele deve ser submetido a uma avaliação mais cuidadosa, provavelmente com sinangiocoronariografia rapidamente. Né? Aqui um outro caso, em que você também tem ondas T negativas em toda a parede anterior,
Então, nesse caso, né, um indivíduo tem que ser triado realmente para pesquisa de obstruções de coronárias. Né? Nesse caso aqui, havia uma lesão, né, a gente pode ver uma imagem de coronariografia em que o catéter está injetando contraste na coronária esquerda, a gente observa o tronco contrastado e uma lesão grave aqui na porção proximal da artéria descente anterior e uma outra lesão aqui no terço médio. Né? Então, é bom lembrar disso. Né? Embora a presença de ondas T negativas não indique realmente, com certeza, a parede cometida, mas nessa síndrome é possível que você, então, defina como uma possível isquemia da parede anterior. Né? E, finalmente, as alterações recíprocas, como eu já havia dito, elas são mudanças no eletro, né? Então, nesse caso em que existe uma corrente de lesão na parede inferior, a gente pode ver que em AVL, uma derivação não relacionada, a gente tem infra de ST, né? A gente pode ver também alterações ondas T negativas aqui em V4, V5. Então, em geral, a parede oposta, né? A parede cometida, ela pode apresentar alterações que sugiram isquemia. Né? Não refletindo diretamente, né? Não quer dizer que a parede anterior ou lateral sofra isquemia. Tá? É apenas uma alteração recíproca de um infarto, uma corrente de lesão localizada na parede inferior. Né? Então, tem em mente sempre o nosso desenho do coração para a gente lembrar da posição da corrente de lesão. Então, uma lesão inferior, ela pode não estar relacionada, ela pode levar uma imagem recíproca numa parede anterior ou lateral, sem que haja necessariamente lesão, né, isquemia dessa região. Bom, então quais seriam os critérios, então, para eu dizer que o meu paciente está tendo um infarto com supra? Né? Então, como eu já disse, eu tenho que ter pelo menos duas derivações acometidas, que sejam contíguas, que tenham relação anátomo-elétrica, né? E aí, em relação ao tamanho do supra, né, em relação ao tamanho do supra desnivelamento, né, do ponto J, né, do segmento ST, eu devo ter mais do que 2,5 milímetros em indivíduos mais jovens, ou mais de 2 em indivíduos mais velhos, acima de 40 anos. Em mulheres, né, a gente admite que esse supra seja menor, né, maior ou igual a 1,5 milímetros, em derivações V2 e V3, e maior ou igual a 1 em mulheres e nas outras derivações. Quando tenho suspeita de infarto inferior, é sempre importante que eu grave as derivações precordiais direitas, V3R e V4R. Né? E infarto posterior, a gente vai observar V1 e V3, né? Lembrando que V1, embora seja na frente, ele pode detectar alterações que ocorrem na parede posterior, né? E supra-desenvolvimento do segmento ST em V7 e V9, né? Nesse caso, o supra não precisa ser um supra enorme, né? Um supra de 2 milímetros, basta um supra de meio quadradinho do eletrocardiograma. E lembrando que se você identifica a onda Q num paciente com dor precordial, que isso não muda a estratégia de reperfusão, ou seja, se o paciente tem onda Q, eu deveria pensar, puxa, essa parede ela já infartou, ela já sofreu necrose. Né? Eu talvez devesse ter um pouco mais de cuidado e realmente investir nesse paciente e procurar se existe alguma possibilidade de reperfusão. Né? Bom, existem outros achados eletrocardiográficos durante ou após o infarto. Então, como eu já disse, as ondas Q chamadas de ondas Q patológicas. Né? Eu posso ter a ausência de onda R, né? A gente já viu um traçado assim, em que eu tenho uma progressão pobre da onda R. Então, no infarto anterior, vocês vão ver em alguns traçados à frente, eu posso ter de V1 a V6, uma onda R que não vai aumentando de V1 a V6. Isso pode ser sinal de um infarto antigo. Né? Eu posso ter um bloqueio de ramo, direito ou esquerdo, que pode ter ocorrido em decorrência da lesão aguda, né, ou um desvio do eixo, né, indicando um bloqueio fascicular.
E os distúrbios da condução atrioventricular, eu posso ter bloqueio atrioventricular na fase aguda de infarto. Bom, aí eu discorri rapidamente sobre então, as principais alterações, e agora eu queria chamar o Dr. Augusto para me ajudar em relação aos traçados, né? Tá me ouvindo aí, Augusto? Estou sim. Boa tarde, professor. Tudo bem? Boa tarde. Então, professor, vamos lá. Esse eletro... Augusto, todos os traçados que eu vou mostrar, a maioria deles, pelo menos, eu vou chamar a atenção quando não for, mas ele se refere a pacientes que procuraram pronto-socorro, procuraram um serviço de emergência com suspeita de infarto, né? Com suspeita de uma síncrona aguda. Então, a gente deve lembrar, né? Um paciente, um exemplo hipotético, né? Tabagista, hipertenso, que chegou lá com um quadro de dor torácica há alguns minutos, né? Uhum. Então, o que você poderia me dizer desse eletro, né? Isso é um eletro isquêmico, né? Que a gente vê, é um paciente que está um ritmo sinusal, né? A gente vê presença de ondas T bem hiperagudas ali em V3, V4, a gente vê na parede ali em V1 e V2 um supra desvelamento do ST, que a gente consegue ver, né, e teria que ver se dá, como os critérios que o senhor falou, acima de 2 milímetros nessa região, a depender se é de homem e mulher, né, e eu acho que basicamente isso, né, que dentro das paredes, eu não vejo outras alterações tão marcantes. Perfeito. Muito bom, Augusto. Então, olha, é importante lembrar para quem está assistindo que um paciente com quadro clínico suspeito, que chega com essas ondas T's, né, bastante amplas, né, simétricas, isso deve chamar nossa atenção, né? Mesmo que a gente não olhe para isso, né, para essa alteração em V1 e V2, e que isso não preenche o critério de supra, né? Isso deve chamar a nossa atenção. É um paciente que a gente talvez devesse deixar em monitorização, fazer um novo eletro daqui a alguns minutos, né? Muito bom. Vamos para o próximo aqui, Augusto. Então, uma onda T hiperaguda, né? Vamos lá. Então, vamos lá. Esse sim, a gente vê um supra bem marcante, né? De V1 a V4, um supra antroceptal. Um supra importante, também um paciente que em outras derivações, como o senhor tinha falado, a gente não vê tanto a imagem espelho, mas só essa alteração de V1 e V4, um infarto clássico, né? Uma imagem bem clássica de infarto com supra. Perfeito, então realmente um ponto J bem desnivelado, né? Então supra desnivelamento do segmento ST, que acomete derivações contíguas, né? Então de V1 a V4, né? É um infarto da parede anterior, é o mesmo paciente do eletro anterior. Esse eletro foi feito uma hora e meia depois, né? Então a gente comprova aqui que a onda T hiperaguda, ela é um sinal precoce de isquemia miocárdica, né? Uhum. Muito bom, Augusto, vamos para mais um aqui. Infarto anterior. Vamos lá. Nesse eletro a gente vê então que ele é um paciente que tem uma alteraçãozinha de V1, parece um pequeno estudo de condução, mas o que chama mais atenção aqui, ele está em ritmo sinusal, as ondas T também, se a gente vê V3, V4, V5, V6 ficando bem mais simétricas, tendendo a hiperagudo. E a gente vê na parede inferior a D3, a gente vê um infra com inversão de T, né? Isso a gente vê na parede inferior como um todo ali, principalmente T3, a derivação de baixo ficou um pouquinho, isso também permanece o infra, né? Ficou escondido só qual que é a derivação, mas acredito isso, que seja na parede inferior também. A VF. Então, duas derivações contíguas na parede interior mostrando um infra, né? Perfeito. Bom, você tem toda a razão em relação às derivações que leem a parede inferior, mas de fato o que chama atenção num paciente com clínica, né, com quadro clínico, essa onda T aqui simétrica e apiculada, né, quase do tamanho do QRS, né, então isso chama nossa atenção. Muito bom, muito bom. Vamos para mais um.
Então, vamos lá. Esse eletro é interessante, né, professor? Também sinusal, a gente vê também a morfologia de V1 parecendo um estudo de convolução do ramo direito, mas aqui a gente vê uma inversão de T, né? Parecendo até uma inversão de T que vai de V1 a V5. Relembra muito a síndrome de Behrens, o Ehlers, que o senhor falou durante a aula, né? Que seria, poderia se lembrar desse caso. A inversão de T vai praticamente anterior extensa, né? Vai até V6 dentro Vai até disso. A V6, V... isso. Isso, a VL também a gente vê que ainda tem Perfeito. um pouquinho de inversão de T também. Então, um paciente que, É. no contexto de dor, é um eletro bem isquêmico. Não dá para mandar para casa, né? Um De paciente como jeito esse. nenhum. Muito bom. Bom, esse traçado é um traçado de. Deixa eu colocar aqui um aumento aqui para você ver. Acho que aqui fica melhor, né? É uma alteração bem discreta, mas é um infra de ST, né? Sim. Aqui cometendo V4 e V5, né? Também um eletro obtido num paciente com dor torácica que eu teria dificuldade, né? Se eu não prestar atenção nesse detalhe, né, do infra, eu talvez não me preocupasse e mandasse ele para casa, né? Vou passar mais um, tá bom? Beleza. Então, provavelmente uma isquemia subendocárdica, né? O infra de ST aqui nas relações V4 e V5, especialmente. Nesse eletro aqui, a gente vê um eletro que a gente vê que o ritmo dele parece ser sinusal, a onda P tá um pouquinho mais distante, talvez já tenha um bloqueio atrioventricular de primeiro, que também já pode sinar um sinal de gravidade, né? Porque ele tem um supra bem marcante da parede inferior, um supra de Perfeito. desvenamento da parede inferior. A gente vê já aparecendo onda Q, né, nessa parede inferior. Falando um pouco daquela questão da imagem espelho, V2, ele tem um infra, que ele, outras derivações a gente pode ter esse infra, VL, D1, então a gente tem derivações que demonstram também essa isquemia, nesse doente. Ok, perfeito. Então uma imagem de é uma imagem recíproca, né? Isso. V1 a VL, talvez V2, né? Muito bom. Também não dá para. Bom, desculpa, pode Não. continuar. Vamos lá. Com certeza nenhum desses elétrons poder mandar para cá. São todos elétrons bem isquêmicos, né? E o paciente tem que ficar. Agora, esse elétron também é um elétron que a gente vê um supra desvelamento, né? Esse vai de V2 até praticamente V6, né? V6 ele ainda tem um pouquinho. Parede lateral em D1 e VL, o formato da onda também demonstra para a gente essa alteração. É um supra bem extenso que a gente vê nesse doente, né? Mantém sinusal. Na parede inferior a gente vê também um formatinho D2. Então, assim, é um supra bem extenso nesse elétron. Perfeito. Augusto, aí eu vou começar agora. A gente tem que ter realmente o olho treinado para supras, né? Para desvelamento do segmento de T, né? E você está muito bem Sim. treinado, você está de parabéns, você matou todas Obrigado. aí. Mas o quadro clínico é importante. Então, esse traçado é de um paciente que vinha com um quadro de dor torácica, que piorava com inspiração profunda, com decúbito ventral e febre alguns dias, né? E aí eu queria chamar a atenção, na verdade, o seu olhar foi certeiro, né? Realmente chama a atenção e assusta a gente ver um supra de ST em várias derivações, né? Mas de fato esse supra ele ocorre em praticamente todas as derivações aqui, olha, D1, D2, né? Derivações que não estão anatomicamente relacionadas, né? É um eletro que eu poderia pensar em pericardite, Sim. a depender do quadro clínico, né? Então, só para chamar a atenção que existem diagnósticos diferenciais interessantes, Nem né? todo supra é infarto, Nem todos superinfarto, exatamente. né? Vamos lá. Esse é um eletro que a gente vê falando especificamente da repolarização, né? A gente vê que ele também, um paciente que tem ondas Q na parede inferior, também apresenta um supra desvenamento do ST em D2, D3 AVF, então na parede inferior, né?
Tem também o que a gente estava falando, a imagem espelho ou recíproca na parede lateral, D1, AVL, V6, a gente vê isso. E é um doente que a gente vê da questão do ritmo, a gente não está vendo tão claro ondas P sequentes no QRS, né? A gente não vê uma onda P para cada QRS. É um doente que aparenta ser mais bradicárdico, então provável distúrbio de condução atrioventricular evoluindo nesse eletro, né, professor? Perfeito, ele aqui tá fazendo um vênquima, né, olha, tem uma onda P aqui com o PR mais curto, aqui o PR aumentou um pouquinho, aqui uma onda P não conduzida, né, se inscreve aqui deformando a porção final da onda T, mas enfim, só para deixar claro que os bloqueios atrioventriculares eles podem acontecer na vigência de uma síncope aguda, né, aqui na verdade um infarto com supra de parede inferior, né, evoluindo também com um bloqueio AV móbile tipo 1, né, que deve chamar atenção para um quadro mais grave, um infarto mais grave, mais extenso, né. E aí eu pus o seleto para a gente lembrar que o sistema de condução cardíaco ele sofre irrigação das coronárias, então a artéria descendente anterior ela corre no septo intraventricular e ela emite ramos para o sistema, para o feixe de Ris e para os ramos, né? Especialmente o ramo direito. E a coronária direita, ela emite ramos também para o fascículo pós-sólo inferior. E existe uma irrigação preferencial do no AV pela coronária direita, né? Muito mais do que pela artéria circunflexa, né? Então, lembrando, né? Essa imagem faz a gente lembrar que infartos, né, podem levar a doenças do sistema de condução na fase aguda do infarto, que às vezes podem persistir, justamente por você ter lesão, infarto do septo, né? Então, em geral, os infartos, os bloqueios que persistem são aqueles que ocorrem por um infarto do septo, uma lesão isquêmica do septo, em que você também tem lesão isquêmica do sistema de condução. Deixa eu passar mais alguns aqui, Gusso, que eu queria chamar a atenção para uma outra coisa aqui. Aqui, olha. Então, além de pericardite, existem outras causas de desvelamento do segmento ST. Não são isquêmicas, né? Então, bloqueio de ramo esquerdo, ele leva a alterações do ST que não são por isquemia, né, necessariamente. Outra alteração são os pacientes com síndrome de Wolff-Parkinson-White, que tem pré-estação ventricular. Então, a pré-estação ventricular ela pode, por haver uma alteração de despolarização dos ventrículos, você pode ter uma alteração da repolarização, portanto, levando a um desvelamento do segmento ST. O ritmo de marca-passo artificial ventricular também pode alterar o segmento ST, assim como uma outra alteração chamada repolarização precoce, que é muito comum, é uma variante do eletro normal, né, mas que também altera o segmento ST, né? Lembrando que as taquicardias supraventriculares, né, o paciente durante a taquicardia pode ter um infradesvelamento, né, do ST, e isso não é associado à isquemia, e as miocardiopatias hipertróficas também podem levar a uma alteração do ST em que haja corrente de lesão de fato, né? Então, aqui eu coloquei um bloqueio de ramo esquerdo só para exemplificar que você pode ter aqui um supra de ST, né? Sem que isso realmente seja por isquemia. Um eletro do paciente com marca-passo, a gente vê aqui uma espícula de marca-passo, um artefato de estimulação e o QRS, né? Lembrando um bloqueio de ramo esquerdo, mas com alteração do segmento ST característica, né? E isso dificulta a análise da corrente de lesão. Por causa disso, né? Uma médica chamada Helena Esgarbosa, utilizando um banco de dados de um estudo bastante clássico em cardiologia, chamado GUSTO 1, ela pegou os pacientes que tiveram infarto e tinham bloqueio de ramo esquerdo e conseguiu, através da análise da morfologia desses traçados, identificar alguns critérios para diferenciar se o bloqueio de ramo esquerdo é normal ou se existe isquemia escondida por trás daquele bloqueio de ramo esquerdo, né? Esses critérios eles têm uma sensibilidade
baixo, mas quando presentes, eles são muito específicos, né? E é possível, então, com esses critérios, você identificar se aquele paciente com boca canina esquerdo está tendo uma síndrome coronariana com supra de ST, né? A Helenis Garbosa publicou isso em 96, no New England. Alguns anos depois, né, Smith fez um estudo modificando o último critério aqui, né, levando a uma especificidade e sensibilidade maior. Isso não vem ao caso nesse momento, mas é bom saber que isso existe e é possível diferenciar um bloqueio de ramo, então, num paciente que está tendo um evento isquêmico agudo ou não, né? Sobre reprogramação precoce, então, rapidamente, algumas palavrinhas. Ela é mais comum em pacientes vagotônicos, então, indivíduos jovens, saudáveis, eles têm tônus H aumentado, e é comum, então, que haja esse padrão, né, chamado de reprogramação precoce, que nada mais é do que um supra de ST, nas derivações precordiais, especialmente, ele é mais visível. Esse supra, ele é um supra de no máximo 4 milímetros, e ele se caracteriza, então aqui eu coloquei dois traçados de reprodução precoce, né? Ele tem aqui uma ondinha lembrando um sorriso, né? Então, lembrando dessa concavidade, que diferencia do supra de corrente de lesão, em que a concavidade ela tem um formato de carinha triste, né? De boquinha triste. Tá? Então, lembrar desse formato aqui, né? Aqui um eletro de um paciente com pré-excitação, então um PR curto, onda delta, né? E a gente pode ver que existe uma alteração de repolarização levando a um infra de ST. Esse paciente não está infartando, a princípio, né? Enfim, então lembrando que essas alterações podem ocorrer, né? E finalmente aqui um paciente com um ataque supraventricular, em que você tem um infra de ST aqui em V3 e V4, e isso não é isquêmico, né? Então não é um paciente que chega no pronto-socorro com um taquicardia supraventricular que eu vou indicar que ele faça um cateterismo, né? A gente deveria levar em conta que esse infra de ST ele não necessariamente está relacionado à isquemia. Tá? Acho que é isso que eu tinha para dizer. Só mais um último traçado, né? Um paciente com taquicardia supraventricular, em que a gente pode observar aqui um infra de ST e a taquicardia revertida e o eletro imediatamente volta ao normal, né? Existe uma normalização do PRS. Bom, obrigado. A partir daqui são mais tratados, mas eu acabo por aqui. Beto, com você. Obrigado, Fernando. De novo, uma aula muito interessante, participação muito interessante do Augusto. Objetivo dessas aulas é exatamente esse, quer dizer, qualquer pessoa que assista esse vídeo, estando na graduação em medicina, enfermagem, na residência, ele aumenta sua capacidade de avaliar o eletrocardiograma, né? E o vídeo está disponível no canal da FCM, Unicamp. Você pode fazer perguntas lá. As perguntas que não forem respondidas, você pode encaminhá-las para dcmead@unicamp.br. Agradeço aqui o apoio técnico do Bruno, o apoio da Faculdade de Ciências Médicas, da Universidade de Campinas e do Departamento de Clínica Médica. Na semana que vem, voltaremos com o último episódio dessa temporada do Almoço com ECG, que vai falar sobre o eletro em situações especiais. Então, o nosso objetivo está sendo plenamente atingido, que é levar o eletrocardiograma, um exame indispensável a todos os profissionais da área de saúde. Obrigado a todos e até a próxima. Obrigado. Professor Roberto. Obrigado, Augusto. Parabéns. Obrigado, professores. Um abraço a todos. Obrigado. Boa tarde.